Roberto Cordovani, puxa vida, mesmo quando você aparece, que bom. É. Cada 3 anos eu estou aqui no teu programa. É. Ainda bem que o seu programa continua no ar. Isso a gente insiste. Fundamental. Viu? A gente insiste. Escuta, você é paulistano. Sou. Aqui de São Paulo, de que bairro? É, nasci na Moca. Na Moca, né? Na Moca, né? Na Moca, Cordovani, é, perto do Juventus ali. Escuta, e você saiu daqui do Brasil e se radicou na Europa. É, eu saí daqui em 1985, naquela época... Quase 30 anos já. É, eu fazia Amar, Verbo Intransitivo aqui no, em São Paulo, no Teatro São Pedro, do Mário de Andrade. Fui convidado para ir para Portugal, ganhei lá o festival da cidade do Porto, depois fechamos contrato com várias cidades, depois fui para Madrid, ganhei o festival de outubro. Mas você saiu daqui já pensando não, em ficar não, lá? Não, não, não. Saí só para ir para o festival. É. Aí, como a gente foi considerado na época o Amar, Verbo Intransitivo, o melhor espetáculo do ano, acabamos fechando contratos com outras cidades portuguesas e fomos vendo que a Europa, naquela época, era mais fácil que o Brasil. Hoje a Europa é muito diferente do que foi naquela época. O problema da crise econômica. Exato. E isso foi abrindo portas e nós, a característica da companhia e do nosso trabalho é também falar em português. Né? É. Uma coisa que para nós é mais cômodo, né? E na época todavia mais. Hoje ainda a gente faz espetáculos em galegos, porque como estamos radicados na Galícia, para quem não conhece, aquela região norte da Espanha, onde está Santiago de Compostela, Corunha, Ourense, Vigo, nós estamos em Vigo. Agora falamos em galego e... Para o resto da Espanha, falamos em castelhano. É. Mas, assim, quando vamos para a Europa mais nórdica, tal, falamos sempre em português. Em português. Né? Que acaba sendo o nosso diferencial. Uma marca mesmo. E com isso, ganhamos os bons prêmios. Eu recebi o prêmio de melhor ator de Londres. Na Espanha, as coisas estão bem com o teatro? Também não estão mal. Tão mal. Porque a Espanha é um país que durante muito tempo esteve preocupada somente em conseguir patrocínio do governo. Agora o governo está na bancarrota, porque a Espanha e a Europa, enfim, de um modo geral... Portugal está um problema gravíssimo. É, mas eu acho a Espanha pior. É. Eu acho a Espanha pior. Principalmente no setor de cultura, o governo devendo dinheiro para nós do teatro. Nós temos um teatro na Espanha, um teatro oficial, e que tivemos que fechar agora... Não sabemos quando vamos reabrir, porque o governo nos devendo dinheiro vai criando uma bola. Sim, e a vai gente rolando, também. Né? Aí resolvemos parar, por isso que eu vim para o Brasil para fazer temporadas maiores. Porque agora eu estou mais livre. Você vê que toda crise sempre tem seu lado bom. É. Talvez você não tivesse vindo se não tivesse com esse certeza, problema. Com né? certeza. E você está trazendo dois espetáculos. Dois espetáculos. Eu trago Garbo Divina. A respeito da atriz Greta Garbo. Garbo Divina, você já fez um trabalho. Eu já fiz, não tem nada a ver com Olhares de Perfil, para quem me assistiu no teatro com fazendo Garbo. Dessa vez é sobre a vida real da Greta Garbo, as questões políticas que ela sempre esteve envolvida, como o comunismo, a questão do lesbianismo dela, que a Metro Golden Mayer não aceitava. Aliás, ninguém aceitava na época, não, muito ninguém pouca gente aceitava. Muito pouca gente. Assim. E a questão dela ser uma deformação. Ela mesma, uma deformação, ela se achava. Ela se achava uma deformação. Ela falava que era o ser humano menos social ou sociável possível. Né? Quer dizer, ela era uma anomalia. Ela mesma. Ela se considerava dessa maneira. Ela está diagnosticada se sentia como uma anomalia. Porque uma mulher que foi considerada a atriz mais famosa do mundo, a mais rica, na época em que um salário mínimo americano era 25 dólares. Ela ganhava em torno de 500 a 1 milhão de dólares por filme. Né? Ela fez apenas 27 filmes, porque era uma atriz muito cara. Era uma atriz que tinha no contrato muitas cláusulas, muitas exigências. Os primeiros planos dela sempre tinham que ser em Kodak. Né? Ela tinha que ter sempre um filtro, não podia ter gente no estúdio, ela só trabalhava até as 4 da tarde. Bom, ela tinha uma série... Era uma atriz complicada. Complicada, né? Complicada.
Porque ela era tímida. Eu estava falando dela ser uma anomalia. A gente tem um vídeo aí, para muita gente, moçada hoje em dia, às vezes, ou Greta Garbo, tal, não sei o que, mas não tem ideia de quão importante ela foi para o cinema. Foi. Da legião de fãs que ela tinha, de quanta gente ela arrastava nos filmes, né? Levava para ver os filmes, era um sucesso estrondoso. Vamos dar uma olhadinha na Greta Garbo aí. E aí a gente vai comentando em cima das imagens dela. Difícil imaginar que essa mulher se considerasse uma anomalia, porque ela era lindíssima. Ela era lindíssima, mas ao mesmo tempo ela sofria de perseguição. Isso é um problema psicológico. Ela achava que as pessoas só queriam o seu lado, digamos, mais famoso. Mais que ninguém estava interessado nela como ser humano. Então ela se retirou. Ela começou a fazer cinema na época do cinema mudo ainda. Ela fez cinema mudo, mas na verdade toda a carreira dela durou apenas 18 anos. Né? E ela tinha ela era uma personalidade. Uma tragicidade, né? Ela tinha uma aparência de E como tragédia. Ela fala, eu não sou uma atriz, eu sou um rosto. Um rosto. Um rosto, um refinamento cultural. Olha que beleza. Né? Ela é bonita. Ela linda, né? Era, para a época, era uma mulher muito alta. E você estava falando dos planos, por exemplo. A gente vê que os planos são muito bem estudados, né? Muito bem cuidados. Olha, né? essa cena eu apareço exatamente assim, que é... Como eu estou aqui no cartaz, como Rainha Cristina. Rainha Cristina, né? Foi um dos grandes sucessos dela. Eu uso uma super maquilagem que me transforma na Greta Garbo. Agora, é importante deixar claro que tudo que aparece no palco sou eu, não é a Greta Garbo. Não é a Greta Garbo. Que aparece em trechos de filmes, de fotos, que as pessoas vão pensar que é a Garbo, mas sou eu caracterizado. Mesmo nos trechos, nas fotos? Mesmo, tudo, sou eu como Greta Garbo em vários momentos. Reconstituindo da carreira dela. Que rosto, então, meu Deus. A Garbo acabou seguindo pessoas pela rua. Caramba. Acabou de tênis, sempre de tênis, cabelo solto. Embora rica. Bilhardária. Ela deixou um legado aí de 350 milhões de dólares. Mas vivia como um... Vivia, assim, num super apartamento em Manhattan. Sim. Era dona, assim, de vários bairros. Ajudou muita gente a se colocar na Broadway. Ela deu dinheiro a Tennessee Williams para produzir a primeira versão de um bonde chamado Desejo. O clássico do Tennessee Williams, que ele escreveu pensando... Na Garbo fazia a Blanche de Bois, mas ela não gostava do papel, achava a Blanche de Bois uma personagem difícil, caricata, muito nervosa. Não é e ela queria papéis mais assexuados da ordem de Peter Pan ou Dorian Gray, o mais distante possível da Blanche de Bois. Ela odiava o papel da mulher. Da mulher. Da mulher do cinema, a mulher no dia a dia. Ela era um homem, ela se caracterizava como homem, ela era super masculinizada. Então, uma parte do espetáculo, para quem for ver Garbo Divina, vai me ver no esplendor, naquela delicadeza. E depois ela, exatamente como era ela, como era. Um homem, um rapaz, um homem senhor, de mulher, como né? Ela falou que, como ela sempre falou que ela era agora, um senhor. É impressionante a transformação que você faz, né? A tua caracterização como Greta Garbo. A gente tem umas fotos aí, eu pedi para a Lanlan colocar, porque é difícil de crer. Isso é você? Sou eu. É você, Roberto Condor? Eu não acredito. Aí tem muita maquilagem. Imagino, né? Principalmente para emagrecer, né? Porque a gente sem maquilagem... Ela tem um rosto fino, né? Sempre parece muito mais gordo. Então, essa maquilagem que eu faço é para televisão, mas no teatro é muito mais carregada. Você construiu essa maquilagem? Houve um profissional que te orientou? Não, fui eu mesmo comparando as verdadeiras fotos. Porque quando a gente trabalha com uma personagem que é real, e que está em livros, então é muito mais fácil você ir buscar pontos, né, para se transformar na personagem. Claro que eu fui fotografado pela Mari Quinteiro, que é uma das grandes fotógrafas. É um trabalho de arte de fotografia também. Tem mais fotos aí, quer ver? Mas é uma época, aí também sou eu, de Matahari. Agora, aí é de Matahari. É uma época que eu tirei essas fotos que não tinha... Photoshop, não tinha nada dessa parafernália. Vamos ver, outra foto. São fotos do ano 2000, aí também sou eu. A minha primeira caracterização de Garbo, né, um lado da Garbo que ela odiava. A última vez que você esteve aqui, há uns 3 anos atrás, você estava com uma longa cabeleira. Não, não já foi tem na outra anos. Vez. Poxa vida.
Agora você chutou o balde. É, não. Te ajudaria? Essa cabeleira não te ajudava nisso? Ou você sempre usou uma... Não, porque a Garbo sempre trabalhava com cabelo preso e usava perucas. Peruca, não, né? Então cabelo preso. O cabelo comprido era... Tá. Aí já é um trecho da peça? Uma imagem da peça? É uma imagem da peça, porque durante o espetáculo são projetados vários cenários virtuais criados pelo Bruno Portela, que é o meu companheiro de cena, palco, que também faz outras personagens em Garbo Divina. Agora, você estava falando, você pega Garbo em 5 momentos distintos da vida dela. Ela fazendo Rainha Cristina, para quem não sabe, foi um dos grandes sucessos da Garbo, Rainha Cristina, a Rainha da Suécia. 1933. E ela quis fazer esse filme porque a Rainha Cristina de Suécia era lésbica. E ela, como lésbica, se identificou muito e também por ser sueca. Uhum. Só que Hollywood, com aquela coisa, né, transformou a Rainha Cristina num ser heterossexual. É. E isso desgostou muito Garbo, que futuramente ela rompe com o cinema, porque nunca perdoou que a Rainha Cristina dela virasse um ser heterossexual. Tivesse essa deturpação. Exato. Então isso aparece... Esse é o primeiro momento. É o primeiro momento. Depois é o meu contato político, eu como Garbo e o Bruno Portela como Hattie McDaniels. Para quem não sabe quem foi Hattie McDaniels, foi a primeira negra que ganhou o Oscar fazendo A Mami de O Vento Levou, a primeira atriz que rompeu também com essa indústria cinematográfica, que também era lésbica, que pertencia ao grupo de lésbicas poderosas de Hollywood, como Marlene Dietrich, Greta Garbo, Tallulah Bunhead, para quem não sabe, foi uma das grandes atrizes do teatro, fez muita coisa em cinema, mas acho que se destacou mais na Broadway. E outras também, que agora seria uma lista muito, muito grande, inclusive a Doris Day, também, que era lésbica, Doris poderosa. Mas difícil imaginar, não? É, difícil. A namoradinha da América, tal, dona de casa e tal. Então, essa é a segunda parte que aparece. Essa é a segunda, segunda Garbo. Segunda Garbo. Depois, em Garbo Divino, eu apareço falando com o Tennessee Williams, por telefone. Nesse momento que... E rejeitando essa interpretar... Essa história que você acabou de contar. Interpretar a Blanche de Bois. E depois, os dois últimos momentos do espetáculo é o meu relacionamento com o porteiro, quer dizer, o meu Garbo com o porteiro, porque ela teve um único porteiro, porque ela viveu 37 anos do momento que ela saiu de Beverly Hills. Ela abandona o cinema. Abandona o cinema, pede demissão. Peço demissão, não precisa me pagar a multa nem nada. A Metro tinha que pagar $250 mil, ela não quis receber isso. Vai morar em Nova York, em Manhattan, concretamente. Então, ela tem um relacionamento, assim, de... pessoa que mora de condomínio. Condomínio com o porteiro. E esse porteiro foi 37 anos o mesmo porteiro. E até a morte dela. Até a morte dela foi a pessoa que a levou para o hospital. E o Garbo Divina é contado através da ótica do porteiro, que tem um relacionamento com ela de 37 anos servindo. Que é um relacionamento que não tem nada a ver com o cinema, nada. É com aquela pessoa que mora ali naquele apartamento. E que ali ela confidencia para o porteiro as coisas, as amarguras dela, os medos. Ela tinha medo de ser seguida. Então ela seguia as pessoas, porque ela estava sendo seguida por Andy Warhol, que foi o psicodélico esse famoso, e John Lennon, que ela odiava John Lennon, porque John Lennon era um tiete dela e assinava cartas como Greta Hugs e enviava para ela. E ela não queria saber disso, então ela seguia pessoas disfarçadas, ela se vestia de homem. Então, uma segunda parte do espetáculo eu apareço vestido de homem e mulher, mas é assim, um senhor de cabelo comprido, mais ou menos como Jesus Cristo, porque ela ficou muito parecida com Cristo. E ela ficou tão reclusa que há raríssimas fotos dela desse período, se deixava fotografar. E você disse que ela andava pelas ruas vestida assim com andrajos, como se fosse uma pessoa despossuída qualquer. Como uma mendiga, assim, às vezes não tomava banho uma semana, às vezes só comia chocolate. Ela tomava... todos os dias, 2 litros de uísque, fumava 3 maços de cigarro. Morreu aos 84 anos, com problemas de rins,
né? Fazia sessões de diálises, bom, enfim, teve paradas cardíacas. Uma pessoa infeliz, né? Infeliz, Roberto? Completamente um corpo durante fora, toda a vida, praticamente. Toda a vida. Insatisfeita com as coisas. E ela tinha uma curiosidade pelo espiritismo, mas também sem fundamento. Ela recebia espíritas em casa, ela queria uma resposta para o que aconteceria depois da morte e nunca obteve. Qual é o olhar que você define? Qual é o olhar que a peça coloca em cima da Garbo, afinal? Eu creio que é da solidão. O que ela fala, talvez a gente encontre as melhores respostas na amizade, onde a serenidade dos encontros me apoia nos momentos difíceis, e onde o silêncio é a presença mais prudente. E aí ela fala que talvez a gente só vá entender quem somos quando finalmente estivermos a sós. E ela demorou para assumir o seu lado solitário. Então, eu creio que é um espetáculo que, antes de tudo, é uma lição de vida, para a gente viver e aprender a viver com o nosso lado solitário. Não que com isso a gente seja pessoas solitárias. Se isole do mundo. Tem um não é momento isso? Que a gente está precisa se escutar, né? Precisa se escutar, a gente está deslocado. Então eu acho que esse é o olhar da Garbo, que é de ser humano. Eu adoro fazer esse espetáculo porque eu me sinto gente. Eu não sou uma personagem, eu me sinto. É como se eu estivesse fazendo uma palestra sobre comportamentos, sabe? É muito humano, assim, é muito triste, o espetáculo comove muito, e nós estamos numa campanha assim, a preços super populares, no Teatro Alfredo Mesquita, lá no Santos Dumont, 1770, fica ali em frente ao Campo de Marte, no bairro de Santana, pertinho do metrô. Tem um telefone para contato do teatro, que é o 2221-3657, 2221-3657. Você está fazendo que dias o Garbo? Sempre sextas e sábados, às 9 da noite, domingo às 7. Domingo às 7.